Fala aí, pessoal. Aqui é o Max e Hoje eu tô aqui trazendo mais um tutorial para vocês. O tutorial de hoje é como você fazer um portal, como você fazer, meu Deus, nossa, mata moleque, se mata. Tá bom, desculpa, galera. Então, o tutorial de hoje é como você, como você como se faz um portal para o Nether? Desgraça, <laughs> é isso, galera. Eu me bolei um pouquinho, mas é isso aí. Como se faz um, por... Como se faz um portal para o Nether? E vou eu ser o um inferno, né? Vamos lá, então, Vamo abrir nosso mine... Minecraft. Boja, bora lá, Deixa eu criar um mundo rapidaço aqui. Vou botar no modo criativo só para mostrar para vocês. Boi de Boi de Bora filho! Bora filho! Ai, ai, de desbugar isso aqui. Se você como, se quiser aprender como se tira o lag do Mine, eu já fiz um vídeo aí pra vocês. Beleza, então um vídeo aí. É só olhando no meu canal de como se tira o boi, do Mine. Beleza, deixa eu uma areiazinha aqui Para nós nosso fazermos nosso fazer, Para a gente fazer o nosso portal, caraca Beleza, aqui tá bom Nossa, tá bugado isso ainda Ai, que bosta, acho que isso tá... Não, tá certo Ah, ah Isso aqui, short Short, maldito, isso aí, aí sim, agora sim Vamos lá, então, primeiro galera Vocês vão precisar de que? Eu acho que são 10 obsidios. vou pegar aqui 64. 10, 14, algo assim. Beleza, vou precisar de obsidian, que é essa pedra aqui. Eu vou explicar como é que se pega ela. Pera aí. E um isqueiro. Beleza. Como você pega pedra? Obsidian é uma pedra que dá. Que aparece quando... É, eu acho que a é água junto com fogo, assim. Algo assim. E a outra combinação é pedregulho. Mas beleza. Ou lá... Em quando você cava bastante por baixo assim, você acha ela. Em subir cavernas subterrâneas e tal. Como você pega ela? Agora você me pergunta. Como você pega ela? Você pega uma picareta de diamante. Aí você. Ela vai demorar um pouquinho, que eu tô no modo criativo. Claro que ela vai quebrar. Mas aí você pega. E vai quebrando. Vai quebrando. Vai quebrando, vai quebrando. Aí vai quebrar vai sair a buzinha... E pronto. E o diamante, se vocês não sabem, é. Você... Vocês tem que procurar no level 12 aqui, ó. Tá vendo o Y aqui no cantinho da tela? Ai, maldito! Ah, é o é, é um negócio ali. É o Y. Vocês têm que estar tá na altura 12, beleza. Vamos lá, Portal Pro Nether 4 embaixo, 4 obesidades. E tá, eu vou mostrar outro jeito que vocês podem fazer também para não precisar de 4 4 embaixo, 4 assim. Ó, 1, 2, 3, 4. Beleza, aqui também 1, 2, 3, 4. E aqui 2. Entenderam? 4 embaixo. Quatro em cima, do de lado E para você não precisar de tantas obsidinhas assim, você pode pegar um pedregulho Qualquer pedra, qualquer... Deixa eu ver aqui, tem ó Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. eu acho que é 14, é isso Se eu não contei errado Você tem que precisar Pegar Pra você se poupar de quatro, velho, falando assim Precisa pegar quatro você bota pedregulho aqui que vai dar na mesma coisa. Desgraçado, vai dar na mesma coisa aqui, ó. Entendeu? É só as aqui. Beleza, agora tá criado o molde, né? Agora pra você abrir o portal, você pega o isqueiro. Aqui, ó, tá com fogo. Beleza, fogo mete aqui, ó. beleza. Sou muito otário, velho. Sou muito bobo. Agora eu vou fazer assim, desse jeito também, pra vocês verem que também dá certo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. duas E aqui também. Vamos um. cramar. Não. Aí. Beleza. É a mesma coisa. Entenderam? Aí, tá feito o portal. Vamos entrar lá. Pra dar uma olhadinha. Hey, mini map. Aí ah, ele vai carregar o mapa, como vocês estão vendo, né? verno maldito verno bugado do cacete ah! Beleza, galera Tem um guest nessa porra Beleza, galera, é isso Estamos no Nether Se... O vídeo vai ficar por aqui, então? Então vamos lá, as minhas falas de fim de vídeo <laughs> Se você gostou do vídeo, eu peço, como sempre, que clique em gostei. Se gostaram mesmo, e pra... Não, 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 entra para mim. Que vai me ajudar bastante. Peço que vocês favoritem... Nossa, quebrei o portal. <laughs> peço que favoritem. E... Se inscrevam no meu canal, se vocês gostaram do vídeo, para receber mais vídeos como este. Tutoriais e vídeos de mine... Minecraft. Minecraft. Ah. E... nope. E é isso, galera. Espero que consigam... Que eu ia falar assim, ah, se vocês não gostaram, cliquem em não gostei e digam Mas, digam nos comentários o que vocês não gostaram para mim está melhorando aí e vocês estarem gostando. Aí que legal. Vocês gostam, eu gosto de vocês gostarem, galera. É isso. E deixa eu ver mais o que... Isso, sim. Se vocês não conseguirem, derem alguma coisa assim de errado, fiquem à vontade pra me perguntarem aí nos comentários. E se eu não responder nos comentários, me desculpem, mas às vezes não aparece pra mim. O YouTube não mostra que eu recebi comentários. E se não aparecer, vocês me adicionam no Skype, tá lá no meu face no meu Face, nossa. É, eu também tenho uma página no, do Facebook do Max Meter. Beleza, mas aí vocês me adicionam lá no Skype, tá lá no meu canal. Ah, tá aberto aqui, vou mostrar pra vocês. Mais, nin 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 nin. Beleza? Tá aqui, ó. Meu, meu Skype tá aqui, meu, minha página no Facebook também. Não, é meu Facebook, não é minha página. Meu Skype tá aqui, ó. Do cap, só vocês mencionarem aí que eu vou estar tá respondendo. Com certeza eu vou responder para vocês, a página tá aqui, ó. Carrega, maldito, isso, a página é essa aqui. Eu vou estar tá deixando aqui também. É isso, galera. Eu já disse tudo, espero que consigam boa sorte aí. Coisa podem me perguntar à vontade, eu não ligo, gosto até de responder. E é isso, galera. Um grande abraço. Até a próxima e fui.